Olá, gente, boa noite. Boa noite, gente. Sejam muito bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes ao Preta Nerd Bunny Hell. E eu sou Niki Angala. Espero que vocês estejam num dia bom. Olá, Ana Lumi, seja muito bem-vinde. Como é que você está? Oi, Mofa, tudo bom? Seja muito bem-vinde. E é isso, galera. Hoje a gente vai conversar um pouco sobre. Ah, tudo ótimo. Sobre alguns aspectos que a gente começou a falar semana passada sobre o Watch Dogs e que eu lembrei que a gente ainda não fechou, assim, alguns pontos que ficaram para fechar. Uma das coisas que eu acho que a gente poderia falar um pouquinho mais é sobre a questão do terrorismo, como acontece no jogo. Vocês estão me ouvindo direitinho? Tá bom o som? Me conta um pouquinho, tem algum ruído? Tranquilo? Maravilha, obrigada. Obrigada pelo feedback. Bom, é assim, a gente conversou semana passada um pouquinho sobre a questão sou da área de tecnologia, então vi o tema e já me empolguei. Então, a gente andou conversando bastante sobre essa questão da tecnologia, né? A visão que a gente tem em comum sobre o que é a tecnologia. Quando a gente estava jogando Death Stranding, que é um jogo que tem um conceito muito fera, né? Sobre essa parte da tecnologia. E o Kojima pensou sobre como que pode-se pensar a tecnologia como o processo de produzir dispositivos, né, que podem ajudar a nossa vida a se tornar mais tranquila. E aí a galera fala muito de dispositivos eletrônicos, mas a gente não para pensar em algumas coisas básicas, né, tipo, sei lá, colher, cuia, prato, essas coisas assim também são dispositivos tecnológicos. E o Death Stranding é um jogo que traz muito esse aspecto, né, do que é a tecnologia da nossa vida, tudo que nos circunda, tudo que faz parte da nossa vida. E aí é toda uma piração daquela coisa toda da teoria dos ciborgues, assim. Então, hoje em dia, cada vez mais nós não somos humanos puramente, né, humanos e humanas, humanos. A gente tá o tempo inteiro vestido de tecnologias que fazem com que os nossos sentidos, com que a nossa própria percepção de nós mesmos ou nossa percepção do mundo, ela seja sempre mediada. Então, eu acho muito bacana o pensamento da Donna Haraway, né, no texto lá sobre ciborgues. E o nome do texto agora eu não lembro. Mas, basicamente, essa ideia, né? Tipo, o óculos faz com que a gente enxergue com mais precisão. Então, tudo isso que é entendido como coisas comuns da vida, mas a tecnologia, isso é uma perspectiva que muda muito a nossa relação com tudo, né? E como você falou, a importância do design é muito cabuloso pensar em como que o design que tem que unir a utilidade com a estética faz com que a gente tenha uma percepção bem diferente da realidade das coisas, né? E a política usa muito disso, né? Como você falou, porque o design engloba de facilitar ainda mais o surgimento dessas tecnologias. Então, o design. E aí eu chego no outro ponto, que é a questão da tecnologia social, né? Tipo, por exemplo, o gênero, ele é uma tecnologia social, porque ele é o que é o, funciona como um dispositivo, né? E esse dispositivo vai fazer com que a realidade seja construída de uma forma muito específica. Então, homens por um lado, homens de azul, mulheres de rosa do outro lado, enfim. Tudo isso são dispositivos importantes para construir a nossa percepção, né, de como o mundo funciona, mesmo que não necessariamente devesse funcionar desta forma. E lembrando sempre que nada disso é natural, né? Tudo isso são fabricações humanas, né? Trabalha com a nossa percepção da ferramenta, exatamente. Então, é muito muito doido quando a gente para pensar em tudo que nos atravessa como conceitos criados, como a Ana Lumi falou, mas e também como representações.
Então, quando a gente tem esse entendimento de que, na verdade, a gente não se relaciona com o real, a gente se relaciona com o que a gente imagina, e a gente concordou, né, entre a sociedade concordou em trazer isso como verdade, como real. Enfim, a gente já começa a transitar no mundo de uma forma um tanto quanto diferente. E o que que isso tem a ver com Watch Dogs? Watch Dogs é um jogo, né, uma franquia que já está aí no terceiro, no terceiro jogo. A gente tem Watch Dogs 1, que é protagonizado por um homem branco, Watch Dogs 2, que é protagonizado por um homem negro, e agora no Watch Dogs Legion, que seria o 3, a gente tem a oportunidade de jogar com qualquer pessoa, assim. A tecnologia do jogo faz com que a gente encontre pessoas diferentes, e aí tem combinações de raça, gênero, performance, profissão, enfim. Então a gente tem inúmeras pessoas com as quais a gente pode jogar. E aí isso traz traz assim para frente um conceito que eu acho que é muito pertinente para a gente entender esse jogo. Aff, peraí. Seria grupo. O que eu acho legal no Legion é que ele quebra as barreiras, inclusive, de idade. Exatamente. Eu achei sensacional que a gente pode jogar com pessoas que são consideradas pelo mundo capitalista pessoas que são menos produtivas, né? Então, eu estou jogando até com uma mulher de 53 anos, que é hacker, que usa ali um tênisinho, que está de mochila. Então, quebra um tanto essa ideia tipo de quem que é útil para movimentações políticas e também quebra essa ideia de que, enfim, para você construir grandes movimentações políticas, você precisa de um ordenamento muito específico, né? Que a gente está ali ainda com a cabeça muito no século XX. Então, o jogo ele é muito fantástico para a gente pensar sobre essas questões políticas. E só que o problema é que é tudo muito delicado, né? Porque a gente tem ali a mentalidade do século XX, que é tipo grandes partidos, grandes líderes, e isso tem uma função importante porque, enfim, a gente vive no mundo de representações e a gente precisa da identificação, da conexão com o outro ou com o que a gente acredita que o outro seja para criar ali movimentações, né? Isso é um ponto. E não acho que de forma alguma a gente já esteja pronto e tal, embora eu tenha uma simpatia muito grande pelo anarquismo, por exemplo, eu acho que talvez funcione melhor do que funciona as coisas atualmente. A gente ainda está num momento, assim sendo realista, que é de lideranças, né? Então, a gente ainda não está coletivamente tendo uma percepção de autonomia, de responsabilidade, para a gente poder não ser regida por algo maior que a gente. E, bom, eu fiquei me perguntando se na campanha do jogo tem o tempo de tela para surgir uma empatia com tantos personagens diferentes. Eu tenho, assim, jogado, assim, até bastante o jogo e percebo que a gente ainda não. Existem missões que a gente precisa usar pessoas específicas, mas eu tenho usado sempre essa personagem, né? Que eu falei para vocês, tem 53 anos, é uma mulher negra de 53 anos. E quando é uma ação muito específica, eu já uso outros, assim. Mas por hora eu acho que ela tem sido a personagem que eu tô gostando mais de jogar. Mas eu acho que dá para passar mais tempo de tela sentindo empatia. Só que aí você falou um ponto interessante do jogo. O jogo não tem uma história específica, assim. Tipo, ele tem uma história só. E aí quem tá jogando. Não tem tanta diferença, sabe? Tipo, ah, você tá jogando uma pessoa de 53 anos, uma pessoa de 58 anos, uma pessoa de, sei lá, 15 anos, não faz diferença o corpo, né, social e essa representação que esse personagem faz. Então, a nossa empatia, ela é construída muito a partir de uma identificação que a gente já possa ter, assim, uma identificação prévia. A sociedade atual não tem mentalidade de empatia, falando no geral, infelizmente, né? Boa tarde, Anne, passando por aqui rapidinho. Oi, Paloma, seja muito bem-vinda. E que bom que você passou aqui. Tudo bom?
Eu diria que foi suprimido, mas dá para retornar. Eu acredito sim. Eu acho que a gente precisa acreditar, na verdade, né, que essas coisas vão se transformar. Então, eu acredito que a gente vai caminhar assim cada vez mais para uma conscientização coletiva, né? Eu quero acreditar nisso. Creio que não por muito tempo, mas pelo fato do personagem morrer sem ser definitivo, você tem a obrigação de não morrer. Isso sim. Eu acho que a gente também tem uma coisa, eu tava pensando nisso, né? Tipo, como que a gente tem essa parte humana da gente se identificar muito com personagens, né? Ontem eu tava jogando Tomb Raider 4, que é um jogo muito antigo e que eu gosto muito, e os personagens são, né, polígonos, né? E aí, tipo, a gente se identifica com os personagens, a gente gosta, porque essa parte da narrativa que a gente cria, ela é muito potente, né? Então é muito incrível que a gente tenha já essa predisposição para se conectar. E como você falou, o fato dos personagens morrerem de verdade fazem com que a, né, faz com que a gente não queira morrer. Mas enfim, a gente estava falando também sobre como que a gente saiu da modernidade, né, da era moderna, em que a ideia de sujeito ela estava muito focada, né, no homem branco, cis, heterossexual, europeu. E que com a pós-modernidade e com essa revelação de que existem vozes diferentes, experiências diferentes e tudo mais, isso deu uma descentrada. Então a gente tinha essa ideia do sujeito centrado, uma identidade específica, como se as outras não existissem, as outras não fossem consideradas como sujeitos. Mas aí a gente vai perceber, por exemplo, que o voto universal ele demorou bastante para, né, para ser concretizado. Então, vocês entendem que essa ideia da subjetividade do sujeito centrado nessa identidade única, ela faz parte dessa história política, né, desse contexto que a gente herdou. Então, sim, com a pós-modernidade, a gente vai começando a ter acesso a outras vozes. Então, a gente, mesmo aqui no Brasil, que a gente é um país em desenvolvimento, que tem uma história de colonização muito forte, muito recente, a gente começa a ter acesso ao pensamento acadêmico, ao pensamento literário, à arte, enfim, de outros países, tipo a Índia, por exemplo, né? Tem os grandes pensadores e pensadoras que têm pensado sobre essas questões de identidade. Então, eu acho isso bem bacana e isso se reflete no que a gente tem consumido cada vez mais. Então, a gente saiu daquelas grandes narrativas, né, que era sobre uma pessoa só que consegue. Então, sei lá, a gente pode pensar até no. Não sei. Acho que. Bom, vamos pensar assim, qualquer narrativa que a gente pegue, sei lá, até o século XIX, por exemplo, e até tanto depois também, a gente vai ver que tem aquela única pessoa que vai ser o grande protagonista, e aí a nossa ideia de protagonismo vem muito disso, né? Dessa construção de uma identidade que é importante e que vai representar todo mundo. Então a gente vem lá da Ilíada, da Odisseia, não sei o quê, e a gente vai vindo com essa ideia desse indivíduo que representa toda a sociedade. E aí, com esse descentramento do sujeito, com esse questionamento de tipo, olha, minha identidade não, minha experiência é diferente dessa outra experiência. E então, desta forma, a gente vai observar que as narrativas elas foram se desdobrando em vários protagonismos, né? Então a gente foi começando a ter múltiplos protagonistas, beleza. E aí nesses múltiplos protagonistas a gente consegue já se reconhecer um pouco mais do que antes. Então a gente pega, sei lá, Power Rangers, por exemplo, que é uma narrativa que a gente tem ali pelo menos cinco, e aí a gente tem uma mulher branca, às vezes uma mulher racializada, aí a gente tem um homem negro, aí a gente tem. Enfim, a gente tem identidades que tentam ali representar mais do que uma pessoa, porque uma pessoa só, ela nunca vai ser capaz de representar o coletivo, né? A gente precisa ter vários representantes para mostrar mais o máximo de perspectivas e experiências possíveis, né? Então, essa ideia dos múltiplos protagonistas é uma coisa muito legal e que a gente vê na história do Watch Dogs, né? Começa ali com aquela experiência que é tratada como universal. A gente vai para uma identidade um pouco mais descentrada, e aí a gente chega na terceira, que é você pode ser todo mundo.
E aí, uma coisa muito incrível de você poder ser todo mundo, além de, tipo, todo mundo pode jogar praticamente, e embora eu sinta um pouco de dificuldades em falar isso de todo mundo pode, porque a gente tem questões de idade, questões de sei lá, roupas, então elas podem definir um pouco a questão da performance de gênero, enfim, algumas coisas desse tipo. Mas a gente não tem, por exemplo, pessoas em cadeira de rodas, a gente não tem uma customização que possibilite que a gente experiencie algum tipo de deficiência física. Então, não sei se... Eu não acho que dê pra gente falar assim, nossa, mas é bastante gente que consegue se identificar assim. Mas aí, por que é importante essa questão de que, assim, poxa, todo mundo é hacker e todo mundo mesmo, no sentido de idade e gênero, todo mundo pode estar ali. A gente tem uma coisa bem bacana nessa ideia de múltiplos protagonistas, que significa que muitas pessoas têm agência, quer dizer, elas têm poder de modificar a realidade. Então, nesse sentido, a gente tem uma senhora de 53 anos, no meu caso, aí eu tenho uma outra personagem que tem 23, enfim, são pessoas que têm contextos históricos, contextos familiares completamente diferentes, e ambas se preocupam em movimentar, em mudar a realidade que elas vivem, né? Elas estão vivendo numa Londres distópica, uma Londres que está completamente corrompida, né, por uma empresa privada de segurança que é extremamente violenta com a população. Então, tipo, elas percebem que existe esse problema. Então, percebam, essa ideia de, ai, hoje em dia tudo é identidade, ah, hoje em dia tudo é identitarismo, não significa que, claro que essa questão, tipo, de construção identitária não é um debate que a gente faz assim, tipo, nossa, naturaliza, né? A pessoa é negra, logo ela tem consciência, logo ela isso, logo ela aquilo. Não é assim que funciona. Existe uma história, né? Tudo tem uma história, e a gente precisa ter essa dimensão, né? Do que são os valores, de onde que vem os conceitos, enfim, tudo isso. Então, sendo assim, a gente vai perceber que as personagens, todas elas, muita gente fica preocupada assim, poxa, mas não tem coerência uma história em que um cara que é uma pessoa da construção civil, que vai aposentar, e uma garota que joga jogos digitais, que é esportista e tal, de jogos digitais, enfim, como se essas duas pessoas não pudessem estar ali convergindo e pertencer a uma mesma organização, que é o DedSec. E aí, isso me faz pensar um pouco do conceito de série, né? Que é uma coisa que comecei a conversar com vocês na live passada. A gente tem a ideia de grupo, né? Que é uma ideia que é mais, digamos, inicial, que tem a ver com como você se identifica. Então, eu posso dizer, por exemplo, que o Preta Nerd de Burning Hell é um grupo de pessoas que têm uma identidade parecida e convergem em valores, né? E valores, objetivo, e em como a gente vai, enfim, usar o nosso poder, né? Nosso poder de decisão, nosso poder como consumidoras. Isso é um grupo. Agora, a série, né, usando o conceito como a Iris Young usa, a série ela tem a ver com movimentos que a gente faz porque a gente identifica alguns problemas sociais. Então, no caso do Watch Dogs, Legion, a coerência que parece que não tem em relação a cada personagem. Agora você está no DedSec, beleza, agora você vai virar uma pessoa que faz coisas, né? Mata, rouba carro, enfim, faz coisas desse tipo. E isso significa que essas pessoas têm um objetivo em comum, né? Elas vão se juntar porque essa opressão que elas estão sofrendo, seja da milícia, seja do próprio Estado, né? Que está ali encarnado na Albion, que é essa empresa privada de segurança, todo mundo está sendo prejudicado por conta desse sistema de opressão. Então, é natural que, claro, no sistema de opressão que tem essa matriz que a gente tem hoje, que de racismo, sexismo, homofobia, etarismo, capacitismo, essa matriz vai fazer com que algumas pessoas sofram mais violências de forma mais direta. Mas, no final das contas, todo mundo que está ali naquele contexto, que não for muito o padrão do padrão, essas pessoas sempre vão estar
submetidas à violência, seja das ruas, seja do próprio Estado. E aí, isso que o jogo já traz, né? Tipo, a violência não é exatamente gratuita, né? O DedSec, ele tá ali respondendo a uma violência que é muito maior que a violência do Estado. O Estado tem a força de violentar todo mundo através de inúmeras coisas, né? Tipo assim, a coisa mais concreta que é a Albion, que tá ali batendo nas pessoas, prendendo pessoas, saqueando, enfim, fazendo todas as atrocidades que a polícia já faz também no mundo que a gente vive. E não só isso, como tem ali alguma coisa, umas organizações, né? O Clã Kelly, no caso, que funciona como um grupo que tá muito próximo, a gente vai perceber depois, dessa polícia, né? Que é privada. Então, a gente vê que esses problemas todos, né, que a gente vai vendo que vão se interligando, eles mostram que só vai parar de existir essa opressão, né, da Albion e do Estado, à medida que cada cidadão e cidadã tiver a consciência e se comprometer em mudar, em fazer alguma coisa para mudar. Então, é daí que vem uma camada muito fera desse jogo, que é a questão de hackear o sistema, né? Esse conceito. Pensando que o sistema funciona como uma tecnologia eletrônica, porque, enfim, a tecnologia eletrônica é aquela que avança de uma maneira muito surreal. Então, cada sujeito tem, sim, a possibilidade, a força de mudar as coisas. E aí, o detalhe de que não é uma ação individualista ou desprovida de grupos, que seriam partidos, né, essa coisa sem partidos e tal, que tem sido cada vez mais incentivado pela mídia, né? Não é isso. Porque, enfim, inclusive, ao longo do jogo, a gente vai ver podcasts e comentários que questionam, inclusive, essa questão dos fake news. Tipo assim, questionam as fake news no sentido de que não podemos acreditar em tudo que a gente vê na mídia, né? Em tudo que a gente consome na mídia. Principalmente da mídia tradicional. Então, é muito fera, tipo, como que o jogo também fala, olha, todo mundo, cada pessoa tem uma responsabilidade de se juntar, de convergir em uma causa específica. A gente não precisa acreditar o tempo inteiro na mesma coisa ou estar junto em todas as coisas, mas a gente precisa, em alguns momentos, todo mundo se juntar para ir contra uma coisa, uma ameaça que é muito maior do que cada um de nós. Então, é por isso que eu acho bem potente o discurso do jogo até o momento que eu joguei, ainda não zerei, mas até o momento eu tô achando isso muito bacana, sabe? Então, o DedSec não funciona como, ah, isso aqui é uma célula terrorista ou coisas do tipo. São pessoas que a gente já vê pela aparência, né? Tipo, a possibilidade das pessoas poderem ser como elas são, terem um visual que elas escolheram específico e tudo mais, e que elas não precisam estar ali dentro de padrão nenhum. Isso já mostra uma propensão do DedSec a ser um movimento muito mais inclusivo, né? E que possibilita que pessoas com visões de mundo diferentes possam lutar por interesses comuns. Então, nesse sentido, seria a serialidade, pronto. Que seria esse raciocínio de, bom, eu e fulano não temos nada em comum, mas a gente está sendo oprimido pela Albion, então a gente vai lutar junto aqui, né? A DedSec vai ser, digamos, um meio, né, da gente se conectar, da gente estar junto e organizando a nossa ação contra o Estado. Então, eu acho isso bem bacana, assim. E dentro do contexto que a gente está vivendo hoje em dia, eu acho que é um discurso bem bacana, até tipo de uma certa introdução ao anarquismo, sabe? Então, acho que tem ali uma possibilidade bem interessante. E se as pessoas tiverem uma mentalidade mais aberta, dá até para entender que, bom, anarquismo não significa violência ou anarquia ou bagunça necessariamente, mas significa uma luta por liberdade radical para todo mundo, né? Então, isso é bem bacana no jogo. Então, essa ideia de hackear é muito bacana, e aí a gente hackeia literalmente, mas a gente também hackeia no sentido, numa camada mais simbólica, que é de ir fazendo coisas que atrapalham, né, o avanço da Albion. Então, achei isso bem, bem bacana no caso desse jogo. O que é muito surpreendente, porque é de uma mesma empresa que, enfim, que tem sido
questionada em relação a alguns outros jogos que têm discursos extremamente conservadores, né? Mas, enfim, por hora eu tô bastante satisfeita com o discurso do Hot Dogs. Inclusive, até baixei os outros para poder jogar. Eu baixei o 2. Não, baixei o 1 no Xbox One, que eu vou jogar assim que eu terminar esse, e o 2 aqui no PC. Eu não consigo ter algo que me represente como indivíduo, que é esse rolê do protagonismo. Eu penso mais que o coletivo me represente, socialmente falando. Isso é uma possibilidade bem. É uma forma bem interessante de ver as coisas, Analume, porque a gente tem muita dificuldade no mundo que a gente vive de pensar para além do individual, né? Inclusive a Angela Davis, né, que é uma pensadora que eu sou muito, admiro muito, assim, ela escreveu a autobiografia dela quando ela tinha 28 anos, porque ela é uma pessoa exemplar, no sentido de ter tido uma experiência de vida que é muito diferente da maioria das nossas, no sentido político, assim, né? Ela foi presa e tudo mais. Por razões políticas, estrito senso, né? E aí, Angela Davis fala no prefácio, assim, da primeira edição, se eu não me engano, que não é na primeira edição, mas eu não vou lembrar agora, eu acho que não lembro qual que é a edição, porque eu li ele há muito tempo atrás, esse prefácio em inglês. E aí, ela fala que as trajetórias, elas, né, as trajetórias pessoais, elas são muito personalizáveis, mas na verdade a gente precisa ter um olhar muito do coletivo, né? A gente pensa de uma maneira muito individualista porque o mundo nos carrega para isso, né? A gente está nessa vibe dos ídolos, dos ícones e tudo mais, então a gente precisa ter muito cuidado, como a Nalumi comentou aqui, tipo, a gente precisa entender o que que esse individual puxa do coletivo. Isso é muito, muito, muito importante. Entretanto, a gente vive numa cultura que é muito difícil a gente não ter essa dimensão. Então, eu acho que talvez a forma mais interessante seja da gente conseguir equilibrar, entender como que o nosso eu e né, e esse nosso eu coletivo, eles podem se relacionar de uma forma saudável. Mas eu acho isso bem, bem interessante, sim. As nossas trajetórias, elas são personalizáveis. Mas também cabe um pouco a nós a gente sair um pouco dessa ideia do único, né? Do indivíduo, da exceção. Enfim, mas não é fácil, né, sair dessa lógica. Eu fico empolgada demais ao ver como os jogos podem se interligar com a vida real e nos fazer pensar, né, Dani? Nossa, eu também fico empolgadíssima, assim, porque eu sempre gostei muito de jogar, mas eu percebi ao longo da minha história, né, como jogadora, que, por exemplo, os jogos, né, cada vez mais eles se tornam, a tecnologia possibilita que a gente tenha histórias mais complexas, né? E antigamente a gente às vezes ficava muito para saber da história realmente de alguns jogos, a gente precisava ir atrás de um material complementar, uma revista, enfim, um site. E aí isso faz com que a nossa experiência de analisar o que o jogo quer dizer na, né, a conexão do jogo com a vida real fique um pouco prejudicada, porque no final das contas a gente não tem ali a dimensão, né, tipo, o Mario é o encanador e não sei o quê. A princípio, a camada que a gente vai acessar, né, ainda mais, sei lá, 90, 90 e tal, é muito superficial, mas aí cada vez mais a gente vai tendo acesso as histórias, e aí a gente passa a entender o que aquilo significa. O Mortal Kombat, os antigos, que a gente só ia lá e lutava, por exemplo, são jogos que a gente entendia que algumas coisas estavam estranhas, mas nada que fosse concreto chegasse ao final e falasse, bom, é isso, né? Mas hoje em dia não, hoje em dia a gente já tem histórias que nos dão a possibilidade de analisar mais profundamente e se conectar ou não mais com as histórias. Mas de fato de analisar e entender como que elas conectam com a vida real, né? É uma coisa meio Marighella, a revolução através das armas, que eu não me identifico bastante. Não, que eu me identifico bastante, porém utilizando tecnologia. Sim, é uma coisa bem desse tipo. Eu acho que tem um lado muito empolgante nessa coisa toda de. Mesmo que eu não seja uma pessoa que me interesse muito por essa parte da violência. Armada e tudo mais, como pessoa, né, como indivíduo, não seja uma coisa muito a minha cara,
o jogo torna isso muito interessante, muito bacana. Eu zerei o 2, bem legal. Nossa, eu tô muito empolgada pra zerar o 2. Tô tipo. Só que eu vou terminar primeiro esse, aí eu vou jogar o 2, aí depois eu vou jogar o 1. Acho que eu vou fazer isso. Fora os casos de abuso de autoridade na empresa. Sim. É bem isso. Não tem como não amar a Angela Davis. Nossa, eu. É isso, é amar, exatamente. Quem dera o Estado americano pensasse assim. Nos Estados Unidos existe uma questão moral muito grande. Claro que aqui também, até porque tá tudo muito conectado, mas a forma moral como eles lidam com a política atrasa demais, né, os avanços. Uma das coisas bem legais no LoL, por exemplo, são as lores de cada personagem. Sim, falei sim para outro comentário. Eu não jogo LoL, não conheço muito assim, mas eu acompanho mais pela Dani, assim, a Dani me conta algumas coisas, e o Refri também. Refri e a Dani são as grandes pessoas de LoL na minha vida. E eu acho muito fera isso, né, dos jogos que tem ali a lore, mas eu também gosto muito de quando a gente consegue ter a experiência completa no jogo, sabe? Porque é muito massa a gente ir lá atrás da lore, tipo, da história do jogo, do personagem, se a gente gosta, porque isso mostra que a gente gosta muito do jogo. Mas eu fico muito incomodada com esses jogos que desconectam, assim. Eu acho que o próprio. Como é que é o nome daquele jogo? De tiro, que é de dia, que o pessoal gosta bastante, que é bem caro, inclusive. Ai, esqueci o nome. Mas aí tem quadrinho, tem não sei o quê, tem várias coisas. Só que aí quando você tá ali jogando, não tem, não sabe? Não tem, a gente não tem essa experiência. Isso é muito. Eu acho um tanto desconfortável. Mas como nem todo jogo permite que a gente possa ter ali a lore, né? Tipo, é isso, a gente vai atrás. Mas a identidade visual fazia a gente imaginar as histórias. Sim. Dentro do de representar de dentro do imaginário que a gente tinha, né? Tipo assim, ao mesmo tempo que ajudava a gente a imaginar as histórias, eu ficava pensando, tipo, em que medida essa história que eu tô pensando, ela faz sentido? Não porque eu já soubesse, é óbvio que eu não sabia, mas assim, essa ideia da representatividade, essa ideia do imaginário, né? Tipo, desses estereótipos que a gente tem na mente, tipo, tudo isso faz com que a nossa imaginação de história seja, às vezes, meio complicada, né? Ótimo ponto. O filme do Roman J. mostra muito essa consciência política meio distorcida nos Estados Unidos. Roman J., eu não tô ligada desse filme. A Dani tem feito esse trabalho de lores aqui na Preta Nerd nas últimas lives de Magic. Sim, inclusive, sei lá, eu tenho aqui um deck de Magic e tal, mas Magic nunca foi um jogo que me chamou tanto a atenção. Agora, conversando assim com a Dani e aprendendo com ela sobre as lores do Magic, tipo, de repente o Magic começou a fazer mais sentido para mim. Porque para mim, a princípio, eram assim, cartas que tem ali uma historinha ali, um trecho, mas que não nos conectavam com um todo na minha cabeça. Daí a Dani realmente tem feito um trabalho muito muito fera e muito inspirador, né? Acho que das lives da Dani saíram muitas pessoas interessadas em, não sei se tornarem, né, tipo, jogadores de Magic, mas pelo menos pessoas mais interessadas, assim, né, em aprender. Muito bom ponto que você trouxe, Paloma. E sim, e é bem melhor nessa questão de jogos de aventura, né? Mas acho que atenção que cada detalhe que a Riot coloca é importantíssimo. Não, total. E eu até descobri que tem bandas, né, de eu não sei como fala, mas tem tipo grupos, tipo os grupos de K-pop e tal, dentro do universo do LoL, enfim, umas coisas assim que eu fiquei pensando, cara, que incrível, né? Porque sei lá, há alguns tempos atrás, assim, não conseguia imaginar que fosse ficar tudo dessa forma. Oi, Kika, seja muito, muito bem-vinda. Como é que você está? Por aqui hoje estamos tomando um suquinho de uva. E conversando um pouquinho sobre terrorismo de Estado. São bandas mesmo, os backgrounds são incríveis. Eu vi uns clipes esses dias, eu falei, gente, que incrível, né? Pensar que na nossa
Acho que os primeiros contatos, assim, que eu posso ter tido com esse tipo de perspectiva foi aquela coisa bem quando, no auge do Linkin Park, assim, quando ele estourou ali no Reanimation. No auge não, né? Ali quando ele estourou no Reanimation. E que tinha uns clipes que eram muito parecidos com isso que a gente tá vendo dessas bandas do LOL e tudo mais. E que, tipo assim, pensar que aquilo foi puxando um contexto que a gente tá vendo hoje, né? Então é bem fantástico a gente ver tudo isso acontecer, assim. Acho que é um privilégio bem grande de pensar que a gente está acompanhando toda essa história do desenvolvimento dos jogos de um jeito bem, sabe, com a visão privilegiada. A dedicação da Riot me assusta, de verdade. Me assusta, na verdade, eu acho que é o oposto. Tipo, na verdade, como que a Riot tá percebendo que isso rende muito dinheiro e aí tá investindo numa coisa que dá muito dinheiro. Então, quer dizer que me assusta o potencial do fandom de consumir as coisas dessa forma como estão consumindo, sabe? Ah, eu tô ótima, tô bem. Tô bem animada. Voltei, qual o tópico? A mesa redonda foi fantástica. Que massa que você teve uma mesa redonda fantástica. A gente tá conversando sobre o Watch Dogs, né? E sobre as conexões que a gente tem com aspectos políticos no ao longo do jogo. Só para mim que está vendo umas pausas na live. Putz, se tiver pausando é porque a minha internet está travando, mas a princípio aqui tá parecendo que tá normal. Mesmo foi uma dedicação gigantesca de assustar demais. O ruim foi criar para vender skin. Watch Dogs desde o primeiro mexia muito sobre o cyberanarquismo. Pois então, né? Esse conceito é muito legal. Eu nunca tinha, assim, tive a oportunidade de jogar, mas eu nunca tinha sentido essa conexão, assim, um chamado do jogo que nem eu senti nesse, assim, que nem eu tô sentindo nesse, sabe? Vontade de jogar e tal. Então, sei lá, eu tô bem empolgada com isso. Mas sim, né? Ruim para quem essa questão do de vender skin. Eu até vi um pessoal comentando sobre o caso do Watch Dogs também, que é um jogo que tem aqui uma loja, né? E aí, quer dizer, dá para você usar dinheiro do jogo. Né? Dá para jogar, tipo, bastante, ganhar dinheiro e comprar roupinhas, mas tem aqui umas formas de você usar dinheiro real. Eu acho bacana quando o jogo permite que você seja recompensado por horas de jogo, sabe? Então, isso eu acho bem legal. Só que tem alguns jogos que só aceitam se for dinheiro real, né? Daí eu acho bem complicado. Posso indicar uma série da Netflix que fala sobre criptoanarquia, se você quiser. Eu adoraria. Game feel é um termo utilizado para se referir à sensação háptica e intangível que pode ocorrer quando se interage com jogos digitais. O termo foi popularizado pelo livro Game Feel, Game Designer's Guide to Virtual Sensation, escrito por Steven Wink. Eu ouvi falar desse livro esses dias. Eu acho que eu estava mexendo na Amazon e encontrei esse livro. O bot não gosta da palavra com N. Oi, Olikai, boa noite. Estamos bem. E com você, como é que você tá? Estou juntando moeda do COD para comprar um personagem da nossa cor. Melhorou o bot. Nossa, o bot faz a gente voltar para a década de 60, né? Inclusive, Kika, estava pensando em você, falou em COD. Eu até pensei em você e pensei também na Kaoru. Por quê? O COD. Ele agora é o COD, o Call of Duty Guerra Fria, né? E aí ele tá muito interessante porque tem o modo campanha, né? Que não tinha no beta. E aí tem uma história que eu achei interessante e controversa. Então pensei em você porque enfim, espero que você consiga jogar com a gente. E na Kaoru, porque tem umas questões ali de Guerra Fria que eu achei interessantíssimas e que seria muito legal ter alguém da história comentando. Eu leio 10 livros por semana, dois da minha área, oito fora. Aí sim, né?
O último livro que eu li fora da minha área foi o livro da história dos Panteras Negras. Um detalhe legal, todo livro que eu leio fora da minha área, eu aplico na minha área. Nossa, isso é fantástico, né? Pensar que você produz jogo e tal, e produz jogos que contem, né, histórias, perspectivas diferentes. Isso é muito, muito, muito legal. Mas enfim, né? Falei bastante. E aí, se vocês quiserem comentar também um pouquinho sobre o jogo e sobre as perspectivas de vocês, antes da gente partir para a jogatina, assim, aí é bem, bem bom. Mas basicamente é isso, né? Assim, de ser um jogo que possibilita, que, assim, que foca mais nessa tecnologia da customização e tudo mais, e a história não seja tão o foco. Mas eu fico bem contente, assim, porque eu já tô cansada, sabe, desses jogos que... Esses jogos que têm muita grana, enfim, esses jogos, né, que são desenvolvedoras gigantes e tal, que contam a história de uma pessoa só, e aí, assim, desenvolve essa uma pessoa só, e aí entra naquele problema que a gente tava falando da representação, sabe? Tipo, o coletivo não tem voz perto dessas pessoas, desse protagonista único, porque o protagonista único é sempre... um escolhido, né? Aquele escolhido, aquela pessoa que tem um chamado quase divino. E aí isso é muito repetitivo, né? Acho que a gente assiste uma vez, a gente gosta. A gente joga uma vez, a gente gosta. A gente lê uma vez, a gente gosta. Mas não. Aí, no caso, não funciona mais, né? Acho que é a grande vantagem dessa ideia de pós-modernidade. Ah, obrigada pela hidratação, Urika. Hoje estou bebendo um suquinho de laranja. Suquinho de uva? Laranja. De onde eu tirei laranja? Ah, ia ser muito legal. Estou me divertindo no mobile. Vi o anúncio do Cold War. Eu queria ouvir a Kaoru sobre isso. Pois é, vou ver com a Kaoru se ela anima. Agora que ela já é uma mulher quase... mestra, porque ela já entregou a dissertação dela. Tô muito feliz, assim, eu fiquei tão feliz, cara, quando eu vi o story que ela entregou a dissertação, né, tipo, nossa, eu fiquei muito feliz, nossa, a sensação de entregar uma dissertação é uma coisa, assim, surreal. Aí eu, tipo, subi a montanha, aí agora que eu tô no doutorado, né, desci a montanha, vou ter que subir de novo daqui a, sei lá, 3 anos e meio. O problema foi usar de assuntos bem sérios na... né, pessoal? Tá caindo em cima agora. O Twitter até foi encerrado. Nossa, nem soube, Lucy. Inclusive, seja muito bem-vindo, Lucy. Você está sumido. Eu nem vou jogar Dead by Daylight hoje. Falando sobre criptoanarquia e tal, qual a sua visão sobre Ross... Ubish e o movimento Free Ross também. Analumi, eu não manjo, não tô por dentro. Inclusive, essa questão da criptoanarquia é uma coisa que eu comecei a me interessar há pouco tempo. Então, enfim, eu não tenho uma opinião específica sobre isso. Mas se você quiser compartilhar a sua perspectiva. Pois então, a Kaoru tá quase livre, eu tô muito feliz, eu espero que agora a gente vai poder chamar ela para várias conversas sem a consciência pesada de ter que, sei lá, de não estar trabalhando. Ui, eu adoro muito estar nessas lives de filosofia, joguinho, café e estudos. Ô, Dani, obrigada, obrigada pelo apoio sempre. Recomendo pesquisar sobre ele para esse debate de criptoanarquia. É bem importante, bem basicamente falando. Entendi. Nossa, obrigada pela recomendação. Eu acho bem fera, né? Que a gente vai também cruzando as informações, né? O conhecimento e tudo mais. E eu tô achando que esse jogo tá trazendo debates muito, muito bacanas, assim. Que fazia tempo, sabe? Que um jogo não me fazia pensar tanto. Então, eu acho isso muito bacana, como que a gente vai vendo que essas questões políticas e tal, eu até fiquei com vontade de revisitar o Chomsky, sabe? E até o Call of Duty, esse da Guerra Fria,
Ele me fez pensar também num texto do Chomsky, assim, tipo, sobre o 11 de setembro, que é um texto muito bom e que ele remonta também essa ideia, né, tipo, do terrorismo de Estado como uma coisa que tipo, é um fato, né, assim, e que as pessoas ainda levam a questão do terrorismo pro ramo pessoal, por exemplo, pro lado do indivíduo, sendo que, assim, beleza, esse problema dos rapazes, né, brancos, classe média, bem padrão, que saem atirando em pessoas na escola, isso é um problema, mas aí se a gente for pensar que a ação individual não é o terrorismo, né, mas o terrorismo, o Estado compactuar com esse tipo de atitude, que geralmente vitimiza pessoas que são de grupos minorizados, né, minorias políticas. E nesse sentido, a gente não tem, né, uma ação efetiva do Estado. Então, acaba sendo uma força muito maior que é aplicada a grupos que são minorias políticas e que essa galerinha que é privilegiada continua, né, apesar de cometer essa série de crimes. Então, é que eu não estou sendo notificado. E quando é a Dani, meu áudio buga todo, não sei por quê. Ah, entendi. É, realmente eu vejo muita gente falando sobre essa questão da notificação, né? Tá sendo bem problemática. O Ross é um rapaz que era administrador, em teoria, de um site que era livre. Você basicamente vendia e comprava o que quisesse. E ele foi preso por conta disso. Porém, não há provas reais contra ele, as suposições. Dá pra mandar link aqui? Dá pra mandar sim. É muito doido, né? Como que essa questão de prisão é... Sem limites, né? Eu vou entrar assim no site e vou dar uma pesquisada. Obrigada pelo link. freeross.org. Nossa. É o tempo inteiro nessa história de pessoas presas. Mas enfim, vou estar mais por dentro. Obrigada pela informação, Ana Lumi. E você, conta mais, você é você falou que era da tecnologia, mas você não falou o que que você faz, assim, tipo, qual que é o seu rolê. Ô, Dani, obrigada por compartilhar. Olha aí, últimos deuses e deuses do Egito, amanhã mais religião e mitologia surpresa, que o Dani tava mandando pra gente lá no nosso canal do Discord. Inclusive, se você não conhece o nosso canal do Discord, em breve o nosso bot, ele vai mandar aqui, mas acho que dá pra mandar, ó, uma exclamação social. Deixa eu ver. Eu trabalhei com banco de dados, análise de dados e análise de sistema. Hoje trabalho com games voltados pra EAD. Caramba, que massa. Então você, tipo, trabalha com isso, educação e, tipo, e gamificação, tipo, alguma coisa assim? Ou, tipo, tem a ver com isso? Com, tipo, essas plataformas que gamificam e tal? Ah, massa. Eu acho isso muito bacana, assim. A escola onde eu trabalhava teve, durante um tempo, esse... contratou, né? E tudo mais. Só que isso não durou muito tempo, assim. Então, eu não tive oportunidade de ter, assim, como professora, trabalhar com uma plataforma desse tipo. Mas eu achei a experiência muito bacana. Porque, realmente, né? Faz todo sentido. Mas sim, é muito massa ver mais gente de jogos aqui. Fico contente também. Eu faço joguinho de tabuleiro para todos os públicos e idade. Eu não sabia que você fazia jogo de tabuleiro. Eita, peraí que esqueci de um detalhe importante. Enquanto isso, vocês podem aproveitar e seguir a gente nas redes sociais. @pretinerd em todas elas. E... deixa eu ver aqui. Lembrando que a gente tá no Instagram, tá no Twitter, tá no Facebook. Tudo como @pretainerd. Deixa eu ver se agora vai. Não foi.
Pronto, agora vai. Sempre quis fazer esse tabuleiro, mas passei a vida toda na frente do computador. Não tinha nem como não ser digital. Os meus jogos de tabuleiro é para treinamento de sobrevivência de desastres naturais. Muito legal. Eu acho bem legal de sobrevivência. Não fiz bem para o Brasil, fiz para a Alemanha. Agora vamos lá. Tá dando para ver os frames ali? Acho que tá bem pequenininho, né? Deixa eu ver qual jogo. A gente tá jogando com a Beatriz Stewart. Estou finalizando documentos em português. Legal. Você faz o jogo e você traduz também? Não sei jogar com essa menina cheia de piercing. Hahaha. Nossa, eu espero que dê pra, assim, mais pra frente, né? Customizar mais coisas, assim, porque eu acho muito legal. Cara, eu lembro que eu tinha que fazer uma coisa que eu não estava lembrado que eu tinha que fazer. Não tá saindo som? Obrigado pelo follow, Bielzinho. Espera aí que vamos consertar esse negócio do som agora. Opa. Espera aí, moço. Agora foi, gente? O som? Cara, é muito boa a dublagem, é muito boa, tipo, tem que colocar aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto, agora parece que vai dar certo. Deixa eu ver aqui. Oi, Gabi, tudo bom? Oi, Mari, seja muito bem-vinda. E aí? Cadê? Aqui. E agora vai. De saúde do jeito que tá, o cara não conseguiu nem ser atendido. Ele se meteu com um médico desses bem açougueiros do clã Kelly. Paguei pelo tratamento a contragosto.
Agora foi, gente, o som? Fala aí. Não demorou pro meu chegar. Massa, obrigada. Parada. Foi só isso acontecer que o arrombado do médico aumentou o preço. Agora meu mano tá sem um puto furado e eu não sei o que fazer. Palhaçada, mas pode ficar suave. A gente vai fazer de tudo o que puder pra ajudar. Foi, mas tá baixo. Peraí que... Vamos resolver isso aí. Ah, verdade, Mari. Obrigada por lembrar. Tava na conversa e agora vamos de... É, Watch Dogs. Obrigada, nossa. Obrigada por lembrar. Sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Ah, poxa. Pronto. Agora sim estamos... Sim, sim, obrigada mesmo por ter lembrado, que eu, nossa, sempre esqueço. Sempre esqueço. Às vezes eu fico pensando... Algo está atrás de bons candidatos. Fale comigo para saber mais. É, não, eu sei. Se ele já mudasse sozinho, sabe? Tipo assim, se mudasse sozinho, se pudesse ser de cultivar, começar assim, a jogar os dogs, daí já deixa... O pessoal tá de máscara. Eu achei legal usar a máscara, tipo, porque dá essa sensação de ser mais realista, né? Ter mais conexão. Porque... Mas é mó legal, porque eu imagino que o jogo nem foi pensado pra... Eita. Acho que o jogo nem foi pensado pra ser dessa forma, né? Mas aí como a galera não pode mostrar mesmo o rosto... O código da IA destruidora de empregos foi empacotado em uma embalagem no local. Irado, hora de quebrar geral. Nossa, eu gosto muito dessa personagem, cara. Aí está. Hora de fazer a sua especialidade. Quebrar a propriedade alheia. Nossa, essa inteligência artificial, ela é... Daquele lado. Deita no chão. Anda! Ah.
Nossa senhora. Aplicando medidas de combate. A espingarda chegou. Não tem como você escapar. Correndo pra cobertura. Parados. Para, você tá piorando as coisas. Atenção. A área será filmada para... Chamando unidades adicionais. Merda, me protegendo. Global British Broadcasting, a primeira rede de notícias britânica. Já bati uma aranha. Tiros! Saia de onde estiver! A área está sendo filmada pela GBB. Que merda é essa? Vou me proteger! Elemento em fuga! Preciso de ajuda! GBB, a primeira a chegar ao local e levar a notícia até você. Pois é, Kika, tá vendo? Não sei dirigir, mas pelo menos... Nossa, é estranho. Investigando som, a né? última posição. A suspeita estava ali até agora. Porrada de bomba. Vamos encontrá-la imediatamente. Drone, iniciar busca. Nada. Eu acho ótimo que eles nunca acham a gente, né? Pode relaxar. Muito obrigada. Só uma coisinha aqui, galera, que eu acho que tá bugando meu... Bugando esse jogo. Nossa, já chegou aqui resgatando a postura. Muito obrigada. Queria, né? Retomando o patrulha. Filha! Tem alguém atirando! Para dela! Não se mexe! Acaba com isso! Aonde você pensa que está indo? Ó, tô melhor como atiradora, né, gente? Pela GBB para fins jornalísticos. Adoro descer esses drones. Só causando prejuízos pro estado. Eu queria achar meu trem também, né? Meu ponto de... Eu vou investigar. As tecnologias são um terror na minha vida, porque eu não acho nenhum. Alguém tá vendo? Galera, emite um alerta! Agora me provocou! Mas eu queria ser mais 007, sabe? Tipo de... Mas tá bom. Chegando. Não está bom. Maravilha.
pra mim, já deu. Sai de perto. Que porra é essa? Ah, deve ser. Porra, todo mundo morreu. É, minha filha, isso que acontece. Indo pra cobertura! Vou avançar. Ai, merda! Ai, caralho! Broadcasting, a primeira rede de notícias britânica. Esse pessoal não vê. Fiquem de olhos abertos. Ela pode estar em qualquer lugar. Drone, faz uma busca. Isso mesmo, se você for depender desse drone aí pra me achar. Tá difícil, né? Ei, Debs, tudo bom? Como é que você tá? Sumiu! Que ótimo! Sumi nada, né, minha filha? Se você pudesse vir aqui pra morrer também, ajudava demais, né? Agilizar aqui o processo. E eu que podia ter vindo por aqui, né? Detalhezinho. Fui por onde? Fui nadando, claro. Vamos chamar a aranha? Ei, Cris, seja muito bem-vinda. Posso fazer algo aqui? Não dá. Outra coisa. Morta pela gente, Sara Fernanda. No caso, eu. Ai, como é bom. Tem como? Não, não tem como. Nossa, me dá uma raiva quando as coisas bugam assim. Será que eu tenho que ir lá matar alguém? Que estranho, esse jogo tá sem música, bicho. Não é possível. Opções, nananã, áudio. Volume, tarará. Olha, dá pra aumentar as legendas. Aumentar um pouquinho. É. Digamos que teoricamente tá tudo um dia. IA assassinada com sucesso. Agora vá para um local seguro. Vou dar as boas notícias à nossa amiga. Parece estar um pouco bugado, né?
Bom, eu vi muita gente falando sobre os bugs do jogo. Isso aí também não podemos mentir. E aí tem uma galera que ficou bem chateada porque o jogo demorou muito pra... né, foi adiado e tudo mais, e aí tem algumas... alguns problemas dessa natureza. O Kinad, né, pelo visto. Notícias bem estranhas sobre o substituto que tava te deixando puta da vida. Ele era uma IA. Parece que a automoção não tá mais afetando só taxistas e contadores. Sério mesmo? A empresa por trás dessa IA queria botar milhares de pessoas na rua, mas o DedSec resolveu a parada. Valeu. Nosso esquadrão tá sempre precisando. Bora? Conta comigo. Na hora que eu ia pegar minha lanchinha, eu... sem querer. Bem-vinda ao DedSec! A gente tá cada dia mais forte, mais rápido e mais doido. Maneiro! Seja lá o que Londres mandar pra gente, eu tô pronta. Doido! Cara, eu tô com pena de trocar de personagem porque... Oi! Sério? Não, calma aí. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus, cai. Eu tô com pena de trocar porque ela é muito boa, assim, tipo. Cara. É muito boa. Nossa, dá pra aposentar. Bora, vamos nessa então. Eu gosto muito do, tipo, da dublagem dela, sabe? Tipo, ela fala umas paradas. Não acredito no que tô vendo. Você é uma lenda. Não. Cara, ela é muito engraçada. Tá me ouvindo? Beleza. Não. Beleza. O que a gente vai fazer agora? Vamos pra uma missão primária ou pra uma missão secundária? Acho que dá pra gente ir pra mais uma secundária. E depois a gente volta pra história principal. Rastreei o histórico de mensagens dela e descobri que o tal contato de caridade estava enviando mensagens de um esconderijo do Clã Kelly. Ah, caralho. A instituição é fachada do Clã Kelly. Imagina só a merda que eles devem acobertar com ela. De acordo. Estou enviando a localização para investigar. Nossa, todo mundo odeia. DedSec. É só achar a rua pra gente poder pegar um carro e tal e ir em paz, né? Não aguento mais correr. Poder achar uma loja também vai ser bom. Mas assim, né? Ó, chuva, não sei o quê. O jogo, ele vai distraindo a gente pra algumas coisas. Todo mundo odeia o DedSec. Não odeia. Pronto, finalmente vou poder pegar meu barco. Poder ir para algum lugar. Não vou julgar. Esse aqui
talvez não fosse o barco que eu deveria pegar, né? Assim, elas são bem boas. Mas, por exemplo, o ônibus não é toda vez que eu consigo subir no ônibus. É, realmente, não tá fazendo sentido. O áudio tá bugado mesmo. Você não vai se arrepender. Pensando na gripe que ela vai pegar quando sair da água. Deixa-me dar as coisas. Quê? Ver se eu consigo pegar esse barco aqui. Barulho por nada, pois não consegui, né? Fiz todo um estardalhaço para pegar o barco e não me deixa na porta. Ainda assim, tem que correr demais. Já tem aqui meu parkour. Esse mundo aqui tá muito fechado pra mim, pro meu gosto. Ai, ai. De mundo aberto, hein? Eu o quê? Ainda perdi. Eu o quê? Como você... Mas... Tá bom, eu não entendi o que aconteceu, mas... Né? É isso, né? A desobediência será... Vou pegar aqui esse carro. Caminhando aqui nessa, pensando em conseguir.
aqui. Não Brasília, mas assim. São Paulo, Belo Horizonte. A gente não consegue mais conversar, você não acha? Tem umas partes que eu, tipo, falo, vai de certeza. Não sai pra andar, deu lava louça, lava pia. Faço muita limpeza, na verdade. Tipo. Eu sou muito sem futuro, né? Tem uma coisa que eu melhorei. O que aconteceu, gente? Vocês estão alarmados. Idiota desengonçada! Ah, tá. A barbeiragem faz parte, né? Oxi. Escrevendo que melhora a direção, ela assusta o cara. Uai, gente. Acontece da gente ter que, né? Dar uma caminhada. Não tô gostando muito do meu visual. Tem que gastar meu dinheiro com isso. Não sei se foi uma coisa mais urbana. Nossa, eu não tenho nem condições financeiras, é uma coisa mais urbana, na verdade, né? Porque, nossa, não tá bom esse visual meu, não. Nossa. Oi, Cego de Amor, boa noite, seja muito bem-vindo. Acho que o Sayote já deu uma melhoradinha. Vamos ver se tem a coisa mais. Nossa, essa saia aqui sou muito eu, é muito eu. Mas eu não. Nossa, muito eu, mas assim, carésima, né? Então vamos assim começar o nosso visu Rick Evanges. Ó, já sou eu pura. Pura e simplesmente. Nossa, não tem uma blusa boa aqui, não? Terrível. Será que se eu fechar o agasalho melhora? É, né? Acho que um coletinho assim. Não tá capotando o carro, já tá melhor que eu, hein? Na vida real, o máximo que eu perdi foi um retrovisor, mas não foi minha culpa. Olha, Kika, não julgo, tá tudo bem. Essa. Vamos colocar aqui uma luvinha melhor, né? Uma luvinha mais. Combinando com a gente. Por que eu não tenho mochila? Deixa eu ver se eu tenho dinheiro pra comprar uma mochila. Tá, as luvas bem chiques, né? Não tenho condições financeiras ainda de uma luva chique. Os sapatos são terríveis. Os óculos. Não temos condições ainda. Nossa, as mochilas são. Não boas, não, mas pelo menos esconde a bandeira. Não, mas eu vou deixar pra comprar a mochila, né? Mais legal. Pronto. Já ganhou a mochila do Pikachu? Ainda não. Estou aqui indignada que não tem a mochilinha. Sai de perto, desgraça. Caraca, ela é muito, muito cabulosa.
faço uma barbeiragem dessa, todo mundo me critica. Agora, esse pessoal que vem aqui, demais. Mas aí você como era de se esperar, o Clan Kelly tem uma operação de larga escala para deter imigrantes sem documentação aqui por algum motivo. Eu sugiro que resgate quem quer que esteja preso por aqui e depois entre em contato com nossa amiga. Chá comigo. Mas aí você pode fazer assim tipo, também. Ah, recrutei gente demais, mas eu acabei de ver aqui uma pessoa que eu acho que pode ajudar. Aí. E ela recrutar esse cara aqui. Vamos recrutar isso aqui. Todas as pessoas suspeitas serão investigadas. Bom, mas como? É difícil estar numa cidade que eu tô vivendo. Odeia. Toma, deve sair aqui. Tá tendo um dia ruim, meu amor. Não, escuta. Vou botar essa aqui que eu dei. Posso te ajudar? O quê? Chega pra lá. Eu não acredito. Sério? Não. Ah, dá licença. Sim. Bom, então tá, né? É sim, espera só um pouco. Não. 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 Oi. Não. Mas isso.
Você não tá se me ouvindo. Se afasta um pouco, moça. Tá bom. Você tem cara de quem arregaçaria as mangas pra ajudar na luta. Peraí, você é do DedSec? Você devia estar denunciando o programa secreto de robôs assassinos do Exército. Hã? Sério? Como os militares estão substituindo os soldados por robôs hiperrealistas? Esses robôs estão em toda parte. Estão gravando tudo o que a gente faz. Olha, eu já descobri tudo sobre a operação. Pseudônimos, depósitos de recarga, onde eles guardam os registros. Se você não é do time deles, então sabota a operação desses putos. Vamos acabar com essa farra. Vou ver de qual é. Cara, essa tá muito bom. Aí é isso, que cria não ser o limite, mas... Deixa eu ver aqui. A minha equipe tem que ter 6, né? E aí os recrutas tem aqui... Eu acho que eu ainda tenho mais 3 vagas. Ou 3 não, 2. Mas aí chega uma hora que ele fala que não... Não quero jogar com esse cara, não. Ai, eu apertei o troço errado, eu queria aposentá-lo. Mas inventando vaga no estacionamento do setor comercial sul na hora do... É uma atrás de talentos que nem você, cara. Que bom que tá na luta. Obrigado. Já estou pronto pra ação. Aí, arrasou. Nossa, o Brasil é purinho. Como era de se esperar, o Clan Kelly tem uma operação de larga escala pra deter imigrantes sem documentação aqui, por algum motivo. Eu sugiro que resgate quem quer que esteja preso por aqui. E depois entre em... Não, vamos voltar aqui. Essa aqui tá ótima. Vamos ver isso aqui. Tem como aposentar? Eu acho que não. Só dá pra aposentar que você joga? Bora, vamos nessa então! Bora nessa então! Não, tá atrapalhando não, tá de boas. É que eu realmente não lembrava o... Cara, era muito engraçado. Como era de se esperar, o Clan Kelly tem uma operação de larga escala pra deter imigrantes sem documentação aqui, por algum motivo. Eu sugiro que resgate quem quer que esteja preso por aqui e depois entre em contato com nossa amiga. Chá comigo. Sky Ray, empregado. E aí? Não. Como é que tá agora? Que loucura, né? Enfim, eu sei que em algum momento, assim, quando eu comecei a jogar no jogo, assim, pra testar, eu fui recrutando um monte de gente que eu achei que não tinha limite. Aí, não deu certo, sabe? Broadcast, a primeira rede de notícias britânica.
Vamos ver o que tem aqui. Vem comigo. Eu sei onde ela tá. A área está sendo filmada pela GPP. Lá está. O Clan Kelly provavelmente vai preferir matar ele em vez de deixar que ele escape. Essa otária tá me testando. Ah! Parque número 2, levaram meu filho. Anda sumindo gente no parque toda semana, na maioria das vezes de madrugada. A gente não sabe quem é o responsável nem pra onde levam as vítimas, mas dessa vez foi a Albion. Às vezes eles vêm pra checar as pessoas, daí botam elas na van. Falei pra ele não resistir, não quero que machuquem ele. Eu tinha esperança da gente poder ir embora logo, procurar outro lugar pra ficar, nem que fosse uma daquelas lojas abandonadas, mas agora não posso ir. Se ele fugir, como é que vai me achar? Valeu, Orikai, pela dica. A área está sendo filmada pela GPP. GPP, a primeira a chegar ao local e levar a notícia até você. Você era Croft, ó, já fazia uma tirolesa aqui. Acho que as armadilhas estão todas no... Você tá ouvindo? Não seja burro! Fuja antes que eu te veja! Ninguém. Vou ver por aqui. Vai fazer o que com isso? O que tá rolando? Vou ter que tirar isso. Não, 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 não. Não, eu por sei, favor. Mas é que... Beleza. Não, o quê? Peraí. Tenta respirar. Bem... Eu só podia estar do lado certo aqui da história, mas não, né?
Esse cenário aqui dessa galera que tá sem moradia lembra bastante aquela época que teve os problemas com as hipotecas dos Estados Unidos, né? Acho que foi por volta de 2008. Se não me engano. E aí tem gente que ainda fala que o jogo não discute, não fala sobre questões, né, problemas de opressão e tudo mais. Como não, né? Tem alguma coisa errada com a porta. Pode meter bala. Oh, olha ali. A maldita deu no pé. Que rápido. Um cafezinho aqui, gente. Super achei que era a cafeteira. Nossa, Gary. Desculpa. Me ajuda, por favor. Eu perdi a linha de visão. Melhor tirar ele daí. Pense, isso não vai escapar. É sério que você não tá vindo comigo? Venha, foi ele. Foi isso aí. Vem você também, meu filho. A área está sendo filmada pela gente. Pronto. Quando sairmos da área, você poderá relatar o que descobriu. DedSec aqui. Você deve conhecer esse cara, né? Já que tá trabalhando pro Clã Kelly. Os malditos gangsters? Eles me disseram que eram ativistas de direitos humanos. Tinham toda a papelada, identidade, tudo. Eles mentiram. Te fizeram ajudar o Clã Kelly e traficar civis sem documentos. Minha Nossa Senhora da Misericórdia. Eu entrei nessa zorra pra ajudar pessoas, não pra escravizá-las. Será que existe um jeito de eu compensar o que eu fiz? Nosso esquadrão tá sempre precisando. Bora? Tá bom. Conta comigo. Maravilha, agora poderemos jogar com essa personagem, parece ser muito legal também. A gente tá precisando de gente como você, legal que você tá aqui. Supimpa, ainda tenho muita lenha pra queimar, simbora! Doido! Doido! O botão dela, nossa, o esquadrão tá sempre precisando, bora! Agora a gente vai trabalhar aqui com uma, né, dar uma customizada aqui no visual. Vamos ver o que a gente tem aqui que dá pra... uma coisa meio Grey's Anatomy, gosto. Nossa, essas casacas aqui são... Podia vender miscelânea também, né? Ah não, mas aí perde o penteado. Está sendo massa. Uma senhora punk, muito massa, né? Pelo
Vou fazer ela mais punk agora. Ver aqui uma. Tudo bem. Tem um tênis que combina. Eu só gosto desse tênis, querido. Não, tem só o preto também, querido. Fica legal. Camisete. Camisetezinha do Dedsec. Agasalho. Nossa, aí sim. Aí eu gostei. É, orna, né? Mas eu gostei mais do outro, eu acho. Acho que assim ornou mais. Apesar de que eu gosto do cabelo, mas. Aí eu acho que eu gostei daquele jeito. Sim! Gostei demais desse. Esse jogo fantástico, hein? Oh. Olha aí, sim, já tá começando a tomar uma. Pula de jaquetinha, acho que fica uma coisa mais punk. E aí, pra ornar com as da. Agora sim, uma senhora punk, muito maneiro. E pra fazer aqui mesmo, dona? Ah, a gente vai pra nossa missão primária, que é vá até a estação de King's Cross, contato da DSEC que forneceu dezenas de possíveis alvos da Albion, espalhados por toda a Londres. Neutralizá-los dará força para o movimento de resistência convocado pelo povo. O primeiro alvo está na estação de King's Cross. A Albion transformou o local em um centro de logística. Vá até a estação King's Cross e desative o centro. Recompensas. Hacker mais agente habilidoso. Tecnologia. Locais revelados. É, né? Um taruinho. Mas a arma dela não é boa. Devia ter focado na outra lá. Realmente. Doido. É bem sinistro. Só tem coisas. É. Armas mais passivas. Reduz o dano sofrido de todos os agentes da DSEC. Camuflado digitalmente. Armadilha de choque. Mina adesiva não letal que tira do inimigos e causa alto dano a drone do veículo. Não é ruim, né? Eu só não tenho. Não temos pontos. Que isso, usar pistola é sinal de protagonismo e habilidade. Vai falar muito. É, né? Vamos aqui baixar. Pessoas altas vêm carro, ela pensa, eu vou por aqui. Na frente desse fica carro. Longe, não é da sua conta. Meu Deus, minha filha. Não sei que carro era pra estar aqui.
Que isso, ele cai. Por que você descobriu? Era do planejamento operacional da Albion que a gente precisava para ganhar impulso. Vamos ter que dar uma boa olhada nisso. Agora, como podemos derrubar? Como podemos derrubar? Não vai ser fácil chegar naquele gerador. A segurança tá bem mais forte desde que vim aqui. Alguma ideia? Meus drones de notícia ainda estão aí, provavelmente funcionando. Você pode usar um deles. Talvez seja até melhor pilotar um, né? Provocar uma sobrecarga num gerador de combustível híbrido não é tão fácil quanto fazer uma torrada. Vamos precisar de especificações detalhadas. Vamos conferir isso. Olha isso. Vixe, parece mal complicado. O drone tem uma câmera funcional. Serve uma foto, Bagley? Com certeza. Segundo o material, parece que tem um código que permite acessar o sistema do gerador. Iniciando a investigação. Modo de combate ativado. Isso! Use o código no gerador que eu consigo provocar a sobrecarga. Isso já deve desativar King's Cross e o sistema ferroviário também. Vamos embora! Esse cara é bom, consegue interpretar um código em um segundo. Vai nessa, Deadshot!
Achamos uma mina de ouro de informações em St. Pancras. Comboios, informantes e materiais da Albion. Tem tudo de que precisamos para acordar o povo de Londres, assim como fizemos em Camden. Vamos desestabilizar as operações da Albion e dar ao povo uma razão para se revoltar distrito a distrito. Desse jeito, mais aliados se juntarão à causa. Vamos mostrar a Londres que ela pode contar com o DedSec. Isso foi muito louco, mano. Eu sabia que o DedSec não era o vilão que a Albion dizia ser. Agora todo mundo em Camden também vai saber. Valeu. Obrigada, amor. Agora que você mostrou pro distrito o que é o DedSec de verdade, vai ter gente querendo ajudar. Tem muitas pessoas em busca de uma forma de fazer a diferença. Na verdade, tem uma pessoa em particular que talvez entre em contato em breve. Ela não vê a hora disso acontecer. Tupimpa, vamos receber de braços abertos. As portas do DedSec estão abertas. Recompensas de revolta. Apoio ao DedSec. O plot brilhante do distrito para aumentar o apoio ao DedSec. Londrinos em distritos revoltosos são mais propensos a entrar para o DedSec. Pontos de tecnologia. Os pontos de tecnologia recentemente serão revelados no mapa quando se tornar revoltoso. E recrutas habilidosas. Recrutas habilidosas possuem habilidades ou armas valiosas para o DedSec. Quando um distrito se torna revoltoso, um recruta habilidoso será adicionado à equipe. Eu acho que os políticos querem consertar alguma coisa. Os políticos hoje em dia estão igual o pino do lixo. Está sem eco? Tente encontrar algum posto. Aceite nossas boas-vindas, querida. O DedSec está entusiasmado em receber você. Supimpa! Ainda tenho muita lenha para queimar. Simbora! Excelente! Ai, Dani, muito bom. Espero que a aula esteja sendo legal. Um pouquinho de espaço pessoal, por favor. Puta que pariu, vocês ainda não morreram? Perdi a aposta pra Sabine. Não só isso, mas toda a resistência que vocês andam fazendo abriu uma fonte nova de informações. Meus olhinhos hipotéticos acabaram de encontrar algo interessante no Ministério de Gestão Civil. O que é? O Serviço de Interceptação e Resposta a Sinais, vulgo SIRS, ou a Gestapo Britânica, desenvolveu uma tecnologia de vigilância chamada Reconstrução em Realidade Aumentada. É a obra-prima da violação de direitos de privacidade, portanto seria muito útil para encontrarmos o Zero Day.
Kai, boa janta pra você. Obrigada por ter passado aqui. Obrigada pela Estou aqui. Em teoria, a reconstrução por realidade aumentada deve permitir que eu utilize várias fontes de dados de vigilância para recriar eventos passados. É só acessar um transmissor de dados e eu posso juntar todos os metadados dessa área. Olhada por aí. Cansei disso! Vou atirar! Ah, que saída! Do alvo. Ah! Eu vi ela ali pela última vez. Isso mesmo. Agora vamos experimentar esse sonho de consumo autocrata. Vai ter muito chique, né? CTOS AR. Data reconstruction in progress. Meu Deus! É meio sinistro de olhar, não é? Etéreo e estranho. Tem razão, sem dúvida precisamos dessa coisa extremamente legal que eu quero para investigarmos o Zero Day. Merda! Por alguma razão não consigo clonar nossos servidores. Certo, acesse a rede daqui e vamos ver onde conseguimos roubar um desses. Localizei o hub do CTOS. Faça a sua parte. Denuncie imediatamente atividade suspeita às autoridades. Ah, o CIRS utiliza essa tecnologia na sede deles. E eu acabo de passar a mão no manual de como montar o sistema. Agora some daí. Não adianta nada roubar o brinquedinho deles se te jogarem em um gulag.
meu Deus, você tá bem? Claro. Peraí. É claro. Deixa eu te ajudar. Não. Bagley, como colocamos as mãos nessa tecnologia de realidade aumentada? O programa está hospedado em um servidor no telhado do QG do CIRS. Você só precisa pegar o lance todo e levar para uns locais de alta densidade para eu recalibrá-lo para a rede do DedSec e clonar uma versão só minha. O teto? O que você quer que eu faça? Que escale o raio do prédio? Precisamos encontrar alguém com acesso a um drone de construção ou de carga para tirá-lo de lá. Uma excelente oportunidade de recrutar um fortão para a causa, eu acho. Bom, Bagley, você tem alguma ideia genial de onde achar o seu fortão? Bom, numa academia de crossfit é que não vai ser. Estamos atrás de um drone de construção, correto? Então, posso sugerir numa obra? O que eu faria sem você, Bagley? Não foi tão difícil assim, né? Tem uma obra perto daí. Suspeito que você encontre alguém que trabalha com construção civil para recrutar por lá. Aqui estão as coordenadas. Profissão, confere. Drone, confere. Só falta o seu ok. Tem potencial. Olha só essa lindeza de drone. Digo, essa pessoa também parece adequada. Eita, Dani, foi mal. Melhorou agora? Foi mal. Tenho a sensação de que você quer lutar para ter Londres de volta. Você é do DedSec? Ainda bem. Eu preciso da sua ajuda. Faremos o melhor. Mas o que tá acontecendo? Eu tava doente e sem dinheiro para as contas do hospital. O clã Kelly disse que ia resolver isso para mim. Só que agora eu tô nas garras deles, trabalhando para pagar o que eu devo. Me ajuda a sair dessa. Então tá, chega de jogar conversa fora. Chega de jogar conversa. O clã Kelly vai continuar com o cabresto na nossa nova amiga se não fizermos nada. Essa obra em particular é... Vamos ver o que a gente tem que fazer pra poder ajudá-la. Ponte de lavagem de dinheiro de um grupo de Kelly em Camden Market. Qualquer registro da dívida deve estar guardado lá. Entendi. Correia Otto. Calma aí, vamos ver se a gente consegue organizar aqui o trem do som. Uhum.
Me conta agora se deu uma melhoradinha, por favor, no. Se melhorou um pouquinho o áudio do jogo. Será que melhorou? Nossa, muito maneiro. Melhorou o som, Dani? Nossa, parece que só a gente, tipo, racializada, trabalha nesse. É muito doido, tipo assim, só um pessoal, tipo, de grupo de minorizado trabalhando para esses clã Kelly. Acabou? Foi todo mundo já? Putz, Guila. Eita, nós. Eita, cadê o drone? Corre, minha senhora. Corre, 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 corre.
Nossa. Ah, muito obrigada. Obrigada, Refri. Gente, muito obrigada pela Raid Refri. Sejam muito bem-vindos, pessoas que vieram. Estamos aqui jogando um Watch Dogs bugadinho. Deu um pau aqui no som. Dani, não é que tá sem som, mas ele tá. O som dele tá bem esquisito. Som da live sempre complexo. Então, eu acho que foi bug do jogo mesmo, que tava funcionando direitinho o som. E aí, até para mim, tá tipo dando como se o som tivesse, como se o jogo tivesse. Um som meio escangalhado, sabe? Meio estranho. Tá saindo meio robô. Ah, meu microfone tá bugado? Oxi. Bom, já. Complô dos sons bugados. Não, deve ser coisa do mesmo. Deve ser o todo do mesmo problema. Ah, beleza, Dani. Valeu. Bom banho. Bom, vamos ver se agora melhora um pouquinho. Deixa o microfone. Ah. Boa jantinha, minha filha. A gente se encontra daqui a pouco na nossa aula. Uai, não dá para tirar então? Pronto, agora podemos ir em paz. Obrigada, Refri. Muito obrigada por ter dado essa raid. Muito obrigada mesmo. Acabou sempre bacana desse jogo. Então, não quer saber disso. Tá. Não dá para subir aqui, é?
Pronto, recrutamos a Karen. Olha só, Grace Richards, que é árbitro. Possui um canal de vídeos de acrobacias extremas. Quanto é que dói? Sofre menos dano. Muito legal. É isso, né? Daí a gente vai só encontrar a Karen. Ó, tá vendo que o jogo tem umas tadinhas? Eu ainda tô de cara desde a hora que eu queria pegar a lanchinha e o jogo tipo, apareceu lá tudo estragado, tudo bagunçado. Não vou não. Correr não. Você pode voltar. Parece ser bem pertinho, mas quando você vai ver. Fica bem na pó mesmo.
agora vou só fazer mais edição. Ah, aqui não dá. Credo, que desaforo. Nossa, andar de drone, hein? Que massa. Pena que é um dronezinho bem devagarzinho. Já. Só 30 dias agora para a gente chegar. Tirou o áudio do jogo? Não. O jogo que tá bugado mesmo. E eu fiquei com preguiça de tirar, de reiniciar. Ai, ai, ai. Eu fico trocando de janela quando volto, você tá fazendo alguma coisa nova surreal. Esse jogo é muito doido, né? E cada vez é pilotar um drone enquanto está sobre ele, super normal. Pois, Cris, o que, que aconteceu? O jogo estava rodando normal, aí de repente ele começou a pifar. Não sei se você viu a parte que eu estava lá querendo entrar numa lanchinha. E aí eu escangalhei lá o trem. E aí os batuques de cabeça para baixo, não sei o que, dali para frente. O jogo bugou. Estão detectando você. Nossa, que maravilha, né? Ah.
É muito doido jogar de novo, porque parece que tem muita coisa que. É igual, mas, tipo, muito legal como também é diferente, assim, a experiência. Muito massa mesmo. Ô, cara. Cara, as pessoas ficam. Não é difícil. Tem algum veículo que não dá para entrar e sair dirigindo? Até agora, a única coisa que eu não consegui dirigir foi algum tipo de veleiros. Agora, os demais eu consegui todos, assim. Mas tem alguns que são mais difíceis de você conseguir entrar, sabe? O ônibus, ele é um pouco difícil. Mas dá. Agora, de carro, eu acho que dá para controlar todos, assim, pelo menos todos que eu já tentei. Eu consegui entrar. Os carros da polícia, aqueles tanques lá da polícia. Ah, esse aqui, ó, esse carro aqui também é um carro que eu não consegui entrar. Mas eu não sei se é porque não dá, eu acho que. Às vezes é porque. Opa, perdi o caminho. Às vezes é porque eu não encontro a porta.
Ei, Garmon, boa noite, seja muito bem-vindo. Porém, estamos terminando a live agora. Então, o que aconteceu? Hoje deu um bug aqui no áudio da live. E aí é isso, né? Nossa, que cara grosseiro. Eu, hein? Eita, moço. Vou nem falar nada, não, porque dá vontade de... Ai, genial, você querendo socar o drone. Ai, ai. Mas é isso, aí o jogo decidiu dar essa bugadinha hoje. Pronto, é isso. Mas enfim, gente, muito obrigada pela live de hoje, muito obrigada pela companhia, apesar dos bugs do jogo de hoje. Foi muito boa também a conversa sobre hacker e etc. E a gente se encontra, então, novamente agora no Preta Watch, né? A gente vai ter o Preta Watch essa semana. E lembrando que a gente também tem a oficina. Então, vocês ainda têm alguns dias para se inscrever na oficina sobre afrofuturismo. E mesmo se você não puder, eu super recomendo, tipo... Sei lá, compartilha com uma pessoa legal, enfim, que vai ser uma oficina muito, muito, muito fera. O preço é bem acessível, tem bolsa. Então, assim, se você se inscrever com uma pessoa, com uma outra pessoa, tipo, vocês dois ganham desconto. Então, bem, maravilha de... pra vocês compartilharem com outras pessoas. Pois então, Garmon, foi bem no começo da live que a gente abriu conversando e tal um pouco sobre essa questão de tecnologia e terrorismo de Estado, e como que isso aparece no Watch Dogs. A pena foi que o jogo deu uma trolladinha, como sempre, né? Mas acontece, né? Tipo, a gente tá acostumada a ter esses rolês do jogo, né? Mas é isso, eu queria agradecer pelo apoio na live de hoje, pela paciência com os bugs do jogo. E aí a gente vai... Ah, também queria agradecer muito, super, pela raid do Refri. Foi muito legal ter vocês aqui. E vamos ver quem está online. Pra gente mandar muito amorzinho nessa raid. Vamos ver quem está on. Bom, vamos então de, sei lá, nossa, vamos de Andresa. Andresa é muito fofa, tá aqui na conversa, e hoje vai ser um dia de jogatina bacana também, acredito. Ela sempre tá jogando joguinhos muito fofos, muito legais. Vamos lá, mandar muito amorzinho pra Andresa. Andresa B Place. E é isso, gente. Muito obrigada. Boa noite. Se cuidem. A gente se encontra, então, de novo. E amanhã tem live da Dani às 21h30, viu? Bora lá, gente. Boa noite. Se cuidem. Manda muito amorzinho pra Andresa, que ela é muito, muito querida. Tchau, tchau.